para usar o elevador aqui, pessoal, tem que colocar aqui o cartão magnético do quarto, tá? Para poder liberar o andar. Só depois que liberar aqui, você pode apertar o andar aí do elevador funcionar. Tá? O pessoal, aqui eu vou mostrar o quarto para vocês agora, tá? São os elevadores. Esse aqui é o quinto andar. E lá no fundo é o quarto que eu estou hospedado, que é o Family Frente Mar. O corredor aqui, ele é climatizado, né? Possui ar-condicionado, bem fresquinho. Vou adiantar aqui o vídeo aqui até a porta. Bem, chegamos aqui, vamos aqui abrir a porta. Esse quarto aqui é o seguinte: nós temos aqui o primeiro ambiente, né? Que é esse quarto com uma cama de solteiro e um beliche. E aqui nós temos o frigobar, tá? Geladeirazinha que tá bem surradinha aqui nesse quarto, que são as coisas que a gente compra. O cofre ali, o digital. Ok? O ar-condicionado é muito bom, tá? Não tem nenhum cheiro desagradável. Você faz o controle dele aqui. E ele é outro quarto que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Só que esse quarto aqui, a visão, tá? É horrível. Vou mostrar pra vocês aqui qual que é a visão aqui do quarto. Quando eu fiz a reserva aqui do quarto, eu pensei que os dois dormitórios seriam frente mar, mas não. Esse aqui, a vista é essa aí, ó. Tá? Então as meninas preferem deixar aí a janela fechada com a cortina. Não faz diferença nenhuma. Aqui é o banheiro. Muito bonito aí, tudo reformado. Olha só o banheiro aí. Vou mostrar aqui pra vocês. Embaixo nós temos as toalhas. As portas aqui. Tanto desse lado quanto do outro. E vou usar e tranca as portas. Aqui nós temos a barra do vaso sanitário aqui, que é reservada. Então, em terminação, ó. E aqui é a área do banho. Tá? O banho todo no porcelanato aí. Nada a reclamar do banheiro. Ok, tranquilo. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês o quarto principal, tá? Que é o com vista para o mar. Temos aqui lugar pra pendurar as roupas aí, tá? Uma TV, aquele quarto lá não tem TV. Temos aí uma iluminaçãozinha aí na cama. Nós temos um pequeno armário aí pra guardar as coisas. Ar-condicionado também muito bom, tá? Apesar de ser esse modelo aqui, tá resfriando muito bem. Não estamos tendo problema com refrigeração aqui. Ok? Essa mesinha aqui é uma poltroninha. Muitas tomadas no quarto, viu? Tem bastante tomadas. Apesar de eu usar aqui meu carregador. Eu uso aqui o cubo, né? Eu sempre trago comigo. E aqui a vista do quarto. Ali a feirinha, né? Que abre das partir das 17 horas até as 22. Tá? E essa aí é a vista aí do quarto. Okay? O outro é aquela vista podre lá que eu mostrei pra vocês, né? Esse aqui é vista frente mar. Ok? Pessoal, aqui é a área da piscina aqui do Praiano, tá? Eles estão liberando aqui a partir das 18 até as 22 horas por conta da reforma, né? Pode ver que em cima tem uma tela, ó, cheio de os detritos ali. E o maquinário aqui do pessoal que tá fazendo a reforma aqui no prédio, ó. Provavelmente tá pintando, não sei. Então aqui durante o dia fica cheio de lona aqui e inacessível o ambiente, tá? Mas aí quando dá 18 horas eles liberam aqui a área da piscina. Para os hóspedes utilizarem. E ali o furô ali é com reserva, meia de reserva, tá? Tem direito a ficar durante uma hora ali dentro da banheira. Ok? Pessoal, esse aqui é o estacionamento aqui do Praiano, tá?
é o estacionamento pago, mais de R$35 a diária. É um estacionamento privado. E você tem a opção de manobrista trazer o carro, tá? Ele tem mais um andar ali de vagas. Ah, esse aqui é o estacionamento aí, pra quem tem curiosidade. Aquele ali é um dos manobris, rapaz ali de preto. Só que eu preferi trazer o carro aqui pra conhecer. Você pode trazer dirigindo ou pegar a chave lá na recepção do hotel lá pra eles. Eles estacionam o carro aqui e leva de volta, tá? Então, esse aqui é o estacionamento aí, o Monte. Vou filmar ali pra vocês verem ali na hora a distância que é do estacionamento aí pro hotel. Pô, tá um cheiro de biscoito aqui gostoso. Cookies. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. O cara não foi que me pagasse, aí eu já paguei a ele já. Paga mais cedo, não foi? Foi. Ah, tá, beleza. Eu vim deixar pra conhecer. Eu vim deixar pra conhecer aí o estacionamento. Ah, tá, beleza. Tem aí vários comércios aí pra lanche. O hotel tá ali na frente, ó. Aquele quadradinho ali, ó. Pelo bloquinho ali. É o Praiano, tá? Hoje tá bem movimentado aqui a orla, porque é feriado aí, 15 de novembro. Trânsito muito congestionado. Levei 25 minutos para andar 4 km. A gente foi para Cumbuco, tá lá no Chico Caranguejo. Retornamos agora à tarde. Tem um local de locação de bikes ali, ó. Impressionante a diferença. Mais estabelecimentos aí pra comer. Olha aí, tendo fila. Espera ali pra fazer pedido. Ali mais na frente, faz aquela escultura ali, ó, aquele tubulão ali, é a feirinha de artesanato, tá? Fiz um vídeo aí também aí no canal sobre a feirinha, dê uma olhada aí. E aí, caso você queira pegar o carro e retornar pro hotel, você vai ter que dar a volta por trás aqui, tá? Porque essa via aqui é só um sentido único. Você tem que dar a volta ali por trás, lá contornar lá no McDonald's, lá na frente, pra poder chegar aqui na recepção do hotel, tá? Pegar aquela via lá no fundo, ó. O vagão vai passar um ônibus. Você por lá, tá? Pronto, aí 3 minutos de caminhada. E a recepção aí do hotel. Pessoal, tô à noite aqui saindo do mercado aqui, no caso Pão de Açúcar. Acabei de comprar aqui uns mantimentos, no caso água, refrigerante. Tô voltando ali pro Praiano, tá? O Praiano tá ali à frente, ó. Tá dessa placa aí, só outdoor aí. É o Praiano. Então, tô voltando lá pro hotel agora. Tem uns 400 metros.
caminhada. Atravessar aqui a pista pra tentar. Aqui eu venho a pé mesmo porque os viés de carro vai demorar muito mais. E eu vou aproveitar e comprar uma jantinha ali hoje. Vai comer uma jantinha, o pessoal tá cansado. Não sai à noite não. Aqui tem jantinha, ó. Igual tem em Brasília aí, ó. Já não é área turística, então o preço é bem mais acessível, tá? Atravessar a pista aqui. E na curva ali da esquina já é o hotel ali, tá aí, ó. Então, pessoal, já fiz a curva ali na esquina, ó. Eu tava. O hotel já é aqui à esquerda. Eu vou comprar a janta ali naquela... carrinho ali embaixo ali, ó, se dá pra ver aí. Tô chegando aquele pessoal ali, ó. Passei lá e experimentei lá bem, bem saboroso lá. Vou comprar a nossa janta de hoje, vai ser ali. Pessoal, isso aqui é uma feirinha aqui na Orla de Fortaleza, tá? No Praia, naquele hotel ali, ó. E olha aí a quantidade de bancas que há aqui nessa feirinha. Muitas e muitas bancas, tá? É bem padronizado aqui as bancas, bem limpinho, tudo aí no piso, cimento. Bem agradável aqui o clima aqui nessa feirinha, viu? Gostamos. Doido ali xingando ali. Então olha as banquinhas bem iluminadas, ó. Lâmpada branca em todas as bancas. Olha a quantidade de corredores que tem essa banca, essa feira aqui. Tá aí mais uma dica aí, tá? Aqui na Orla de Fortaleza aqui.